Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo que fala com vocês aqui é o Que no vídeo de hoje decidi trazer pra vocês uma gameplay aqui na Edfield Road Com todos os itens tier 1 um. Galera, como vocês podem ver aqui Eu também prestigiei na live, né? Olha aí, ó. olha aí, ó. eu era 6, agora estou 7 Level 31, galera Não gostei muito dessa cor, tá? Confesso Tá um, como eu disse na live Um marrom vomiton. <laughs> não gostei dessa cor Veio a bonequinha aqui também, mas eu sou caçador de fantasmas Analista e... Maneiro, o maneiro é que nós estamos sempre evoluindo e eu não vejo a hora de pegar o Prestígio 8 para ver como é que é. Então vamos lá, rapaziada. Já peço humildemente: deixa o like, comentário, se inscreve se ainda não é inscrito. Inscrita, me ajude a bater a meta de 20 mil inscritos. E bora começar a partida então na Edfield. Não é mesmo? Olha aí que beleza, rapaziada. Tudo tirou um desbloqueado. Bom, até que fica maneiro mesmo com o Tirum, né? Ó, fica bonitinho, ó. apesar de ser os itens da Shopee que eu comprei essa semana. É, fica maneiro, mas vamos lá. Caso 284, Benjamin Williams, purifica em torno do fantasma 25%. E o um mesmo deve ter testemunhar. Deve ter testemunhar. Galera, para quem se pergunta por que meu caso tá 284 e não 3000 e cacetada, porque eu tive que restaurar o meu computador, tá? E quando eu restaurei, eu não perdi meu progresso no Fasobia, mas os casos eles reiniciaram, tá, galera? Então. Vamos lá, alô, tem fantasma aqui, se não tiver eu vou embora, alô, nos dê um sinal, não tem music box, não vejo osso por aqui, o kit mini Brenovski aqui, rapaziada, ele vai servir para alguma coisa, porque o mapa não é tão grande, é uma casa, afinal de contas, nos dê um sinal, é sunrise, pô, é sunrise, nossa, mas o que tem vindo de clima sunrise pra mim é brincadeira, hein, galera, é, sendo bem sincero, eu acho que é o clima que eu menos gosto. Opa, acho que ele jogou alguma coisa lá em cima Por quê? Porque ele deixa a casa quente e demora pra soprar o quarto do fantasma mas eu tenho, Aí eu sou obrigado a trazer um termômetro, que eu não sou muito fã Mas se de repente o fantasma começar a dar sinal, assim, uh, muito frequente em um canto só Aí eu falo, opa, pode ser que ele esteja nessas regiões, nesses arredores Beijo é seu sinal Tipo agora <laughs> Tipo agora, sacaram? Olha aí que maravilha, olha aí que maravilha. Pode ser que ele esteja aqui, pode ser que ele esteja nos arredores. Vamos ver se ele dá mais um sinal ali na. Vamos ver se ele dá mais um sinal ali no banheiro. E não em outro lugar aqui. Opa, já encontramos o osso também. Maneiro demais. Estão indo bem. Tomara que não seja nenhum bicho maluco da cabeça. Daí mesmo, Nos deu um sinal. Deixa eu só ver se é boneca. Aí lascou. Tomara que seja círculo, hein. Opa, não é boneca. Não é boneca. Excelente. Ou é espelho que eu comi bola e não vi? Ou é círculo lá embaixo, tá? Definitivamente é círculo lá embaixo, galera. Eu acho que eu já vi tabuleiro também, não tem. Apague a vela, vamos ver se ela tá aqui mesmo. Com a vela, apague a vela. Benjamin Williams, na verdade. Benjamin Williams apareça, mostre-se. Apague a vela, baseada. Apagar a vela é como funciona, quase como um termômetro, termômetro, tá? funciona quase como um termômetro. Por quê? Porque ele apaga a vela, vai mostrar a localização, o paradeiro da passoca do fantasma, ó. ó. piscou ali, pode ser que ele tenha dado um rolê. Apague a vela. Mostre-se, Benjamin Williams. Ele pode estar tá em qualquer quarto aqui, tá? Não quer dizer que ele deu sinal no banheiro ali. Ele tá lá, mas fortes indícios de que ele tá lá, entendeu? Dá uma olhada aqui por aqui também, não deu um sinal. Apague a vela. Bom, se a, se a vela se esvair, galera, não tem problema, tá? Eu gosto de fazer assim: primeiro eu faço ele apagar a vela, tiro foto, né? Nos dê um sinal. E aí eu vou pro caminhão pegar o resto das coisas. Mas. Ai do Ai aí do eu não sei, eu não sei. Alô? Você é loiro do banheiro? Loiro do banheiro? Alô? Ah, não é possível não. Ó, tá vendo? Ele deu um sinal, minha vela se esvaiu. E eu não sei onde foi. Provavelmente ele tá nesse corredor gigantesco aqui, galera. Ó. Não tô vendo item jogado. Olha que maneiro. Olha aí, olha que beleza. Não tô vendo sapato jogado também. Vou dar uma olhada aqui nas, nos quartos, galera. Que apesar dos pesares, onde tiver jogado, pode ser que é onde ele esteja. Ó, não tem absolutamente nada jogado aqui. Meu fone de ouvido às vezes me engana, galera. Ah, se você apareceu na escada, eu vou ficar maluco. Cara, apareceu na escada. Vai se lascar, mané. Ah, não. Começa, não. Ah, ele apareceu na escada, mano. Ah, não, gente. Vai tá bom. Vai fazer o que, né? Perdi uma foto porque o bonecão apareceu na escada, galera. Que beleza, que alegria, né? Beijo. Galera, Você obrigado a levar o termômetro primeiro, tá? Se lascamos porque ele não tá. Entregante de paçoca, ele deu um sinal aqui na. No corredor, na escada, só que me faltava agora. Ah, ele jogou aqui, ó. Pô, ele jogou aqui, mas a temperatura não tá aqui, então ele tava dando um rolê. Aham, agora foi aqui. Alô? Mas o que, que você jogou, cara? Tá, a temperatura tá caindo aqui, mas deixa eu ver no banheiro. Aí, gente, o que, que ele tá jogando, mané? Ai, reflexo! Tá, ele tá naquele quarto aqui, ó. Ele tá nesse quarto aqui, provavelmente. Nos deu o um sinal. Nos deu o um sinal. É, a Temperatura caindo drasticamente. Ele jogou alguma coisa aqui. Não sabemos o que. Nos deu o um sinal. Ó, por isso que eu não gosto de Sunrise. Até soprar vai chão, hein? Toque na porta. Aí, definitivamente ele tá aqui, ó. Chegou a essa temperatura de 8, 7 graus na Sunrise, galera. Você já tá na sala do fantasma, tá? Lembra que Sunrise amanhecer é um clima quente. Então, principalmente, ó, aí, 7 graus, 6 graus, mais ou menos, já é a sala dele, tá? Se você perceber eu vim, e eu vier pra cá, ó, vai começar a aumentar. Aí, começou a aumentar. Aqui também, apesar de ser. Opa! Apesar, apesar de ser do lado, também vai aumentar, ó. Vamos lá. Também vai aumentar aqui. Oh my god. Ai, não, não, estou encurralado. Fiquei. Ai, feio, feio, Lascou. Ai, minha sanidade, adeus. Minha sanidade do divasco, rapaziada. Realmente, ele não tá aqui, não tá lá, ele tá aqui, ó. Vamos descer correndo. A gente que ser chulente, foram apologizados, né? Beijo. Pegar o resto das coisas. Não pegamos evidência ainda, lembrando, é uma evidência. Hum. Sanidade 85%, tá maneiro 25%, como é Círculo lá embaixo, vai ser tranquilo Né, então vamos pegar isso aqui, vamos pegar isso aqui Vamos pegar o sal, deixa eu ver, vai faltar Só o kit cameraman Por enquanto o fantasma Não tá entregante de paçoca, ele tá Um fantasma bem comum, pra falar a verdade Pode ser qualquer Coisa, o que ele quiser, ele é beijo Ele tem o direito de ser o que ele quiser Olha aí, ó Olha aí, olha aí, ó Ah você só não pode ser um Detroit! Você só não pode ser um Detroit! Mentira, você pode sim, você deve ser um Detroit! Eu espero que você seja. Ah, que por que Detroit? Possivelmente isso foi. Pode ser considerado uma interação dupla. Possivelmente, tá? Spirit Box negativa ou MF5? Por quê? Porque ele abriu a porta aqui e quase que imediatamente ele deu sinal no banheiro. Então é como se tivesse dois fantasmas, né? Oi, o que foi isso? Nossa, foi o ranger da casa. Que barulho estranho. Hum. Tá, foi o telefone, mas não foi duplo. Pisou no sal, beleza. Vamos ficar de olho, vou ficar de olho. A gente tem que ver digital também. Não tem digital. Ok, isto é certo. Deixa eu ver se eu já vou estourar foto. Estourei foto, vou ficar tranquilo então. Vou testar a Spirit Box, galera. Se for a Spirit Box, grandes chances de ser um The Twins, ok? Você está aqui? Você é velho? Onde você está? Você está aqui? Você é velho? Onde você está? Você é velho? Você é tonto? Alô? Aí lascou, mano. Minha teoria do The Twins está indo pro saco. Mas se bem que ainda tem a negativa pra observar. Porque a, a, as evidências de The Twins, os gêmeos, né? Negativa, Spirit Box MF5. Mas eu não sei não, hein? Pode ser uma mera coincidência, não é mesmo? Até porque um próprio Moroi tava brincando de ser The Twins esses dias. Tava dando interação dupla. Mas ele não deu interação dupla, não. Acho que foi só uma coincidência mesmo. Não foi tão rápido assim pra. Eu considerar, eu acho que uma interação dupla Mas vamos ficar de olho nas próximas interações Ah não Bom, vamos ver, se ele der mais uma aparição seguida Definitivamente é um The Twins Porque aí seria considerado uma interação dupla Uma aparição dupla, né Ah, ah, que isso, vocês viram O bonecão sumiu, véi Que isso, tô jogando Observation Duty Na nossa frente, meu Deus do céu, que que é isso, pô O bonecão sumiu, mané Vou ter que tomar um remédio agora, inclusive. Oi! Foi de. Ué? Foi para onde, no caso? Que ele desapareceu! Ele desapareceu! Não tá aparecendo um The Twins agora. Tomar um remédio lá, galera. Tomar um remédio lá e fazer sidequest. Acho que a é side quest tá tranquila. Pegar 25 a gente pega com o círculo, purifique. Oxe, sumiu! Eu vou procurar, mano. Agora eu vou procurar antes de embora. Antes de ir embora, eu vou procurar o Fred. O Fred desapareceu. Alguma coisa desapareceu ali, por em torno, a gente faz na caçada, tá? Vamos levar isso aqui, vamos levar dois desses, desse aqui. E vamos dar uma olhada no dots né? Opa, jogou uma parada ali, beleza. Desapareceu alguém. Mano, um duro rapaziada. Tá observando, tá, tá sumindo as coisas na nossa frente, meu Deus do céu. Igual quando eu faço a live do Observation ou jogos parecidos, onde você tem que ver as coisas subindo do lugar, coisas sendo acrescentadas. Inclusive, tudo que eu queria era. Eu tô lembrando agora, né? Um Faz Subia com FNAF. Tem nada a ver com Observation Dune, mas imagina, galera. Imagina você tá vendo as câmeras aqui e tal. Você vai passando as câmeras, aí os fantasmas vão se mexendo e tal. Tipo os animatronics. Tudo que eu quero. Que o Faz fizesse um, um jogo de, né? De estilo FNAF. Nossa, ou Observation Dune também, seria maneiro. Mas, galera, não sei não, hein? Essa evidência tá bem escondida. Não tem orb fantasma, pelo que eu tô entendendo aqui. Pode ser que seja dot. Vai ser um pouco chato de pegar dot, porque é o dot tirum. O ideal seria levar até outro dot para deixar bem iluminado lá. Deixar bem, bem, bem iluminado. E ficar de olho também se ele já não mudou de sala, né? Perdi a chance de tirar a foto dele duas vezes para ver se era um phantom mas a gente não precisa se preocupar com isso porque a gente pode tirar foto dele lá na caçada lá embaixo, né? Vou colocar assim, ó, cruzando os dois, ou se não coloca aqui mais ou menos se chover. Aqui vai ser maneiro, ó. E bem que ainda pode ser negativa, né? Vamos dar uma olhada. Tá, beleza. Ah, escrita. Ok, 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 ok. Escrita não é, escrita não é The Twins, hein? Ó. Morói, Deogain não é, porque eles dão Spirit Box por obrigação. Não é. Thayer, tá talvez. Revenant, talvez. Polter, não parece. Shade, não parece. Também ativo. Gra... Quer dizer, vai sabar, né? A gente tem que desconsiderar tudo. Então, vamos lá pegar mais incenso, guys. Pegar mais incenso e pega já um sensor de. Um microfone pra testar Miling. Tudo menos um Mining, galera. O Miling é chato, galera. É chato, tá ligado? Ué, ah, eu sou tenho 3 e 6, eu levei 2. Tô ficando malucado, ah, tá? Tem um ali, tem um ali. Aham. Uhum. 91%. Não vamos panguar muito com a nossa sanidade, tá? Não vamos panguar muito com a aparição. Porque eu preciso de sanidade para fazer. O... Usar o item lá embaixo. Usar um sinal. Bom, se ele chegar falante aqui, galera. Se ele já chegar falante. O MER não parece, né, mano? MER acho que a gente já pode descartar, rapaziada. Não tá desligando luz, não tá quebrando luz, não tá desligando disjuntor juntor. Eu liguei várias luzes, ele não é, desligou. A MER ativa habilidade. A MER não gosta de luz, né? Então ela desliga a luz imediatamente quando você liga. Ela ativa habilidade. É escrita fantasma aí. E... Será que é um taiezinho na massa? Ou será que é um cracudo? Aí, mano, aí não sei, hein. Aí teria que ativar a habilidade, né? Porque eu tô com acima de 90% de sanidade Ele só caçaria com 70% O que eu posso fazer, galera, é descer Acender uma vela Por quê? Cada vela que eu acendo é menos 16% de sanidade N Ah, eu fui riscar baile. ele falou, sacola de mercado Vamos esperar um pouquinho, querendo ou não, a gente tá com o tiro 1 também, né? A gente tá com o tiro 1 Dessa jossa aqui Então a gente tem que ficar esperto Vamos ficar aqui que eu acho que pega a sala toda mas ficar um pouco mais próximo, que eu acho que o raio é bem ruim, bem fraco. Nos deu um sinal, falha o microfone. Eu desconfio que não seja Polter nem Mare. Eu desconfio que isso aqui, isso aqui seja um. Spirit Revenant? Ou até um Taillet. Um Cracudo pode até ser, galera. Mas eu teria que. Eu teria que perder sanidade. Bom, vamos lá, perder sanidade, galera. Acho que vai ser a play. Vai ser a play, deixa eu pensar. Eu preciso de um hide spot aqui também pra gente sempre escutar a caçada. Porque caso esteja tudo normal e for um miling, a gente precisa escutar bem ele, tá? Eu vou descer com lanterna pra gente enxergar. Lanterna velha que eu comprei na Shopee de última hora. Olha que maravilha. Aham. Uhum. 88%. Menos 16. Deixa eu ver. 90 menos 15. Dá. Ah, uh, 75%. Eu teria que acender duas velas, duas velas 16, 32. 32. Pô, se eu perder 32, não, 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 não posso perder 32. Eu vou perder só. Aí, ó. Eu vou perder só 16%, rapaziada. dali. Só 16%. Acendi uma vela 88 menos 16. Faz a conta aí, chat. Faz a conta aí, chat, que eu já não sou tão bom de matemática. Ela é beijo. Por isso que eu já arredondei 90 menos 15, que dá 75. Aí, ó. Dollar. Bom, se for cracudo, ele vai caçar daqui a pouco, né? Vamos ficar um pouquinho lá em cima, então, perdendo sanidade. Ficar só um pouquinho no escuro, galera. Só um pouquinho, só um pouquinho. então coisa de, de 20 segundos 20 segundos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. A não ser que ele dê uma aparição. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Se ele caçar a partir de agora. É um cracudinho que caçou com 70%. Confere ou não fere? Confere ou sem fere? Ela não é, vou ver aqui. Uh, 70% cravado, tá? Ele pode caçar, então vamos esperar. Ó, oh, 69%, 70%. Vamos esperar então. Galera, então a média é de 20 segundos, 2% de sanidade no escuro. Média é essa, 2% a menos a cada 20 segundos no escuro. Será? Vamos esperar um pouquinho aqui, ó. Na... Ok. Uhum. Acho que eu já vou dar ele caçada pra ser sincero, tá, rapaziada? Pode ser um Revenant, pode ser um Taier. Eu vou dar ele caçado aqui, eu já escuro na cara do gol, na é mesmo? Mas, vamos só esperar um pouquinho para ver se não é um cracudo. Se ele caçar, definitivamente é um cracudo, né? Já pegamos o item, pegamos o osso. Não parece um cracudinho, tá? O cracudinho caça com 70% de sanidade. Eu acho que ele já teria caçado. Mas, né? Na, pra não ter dúvida, esperar só mais um pouquinho, porque às vezes ele tá se comportando como um cracade. E aí a gente teria que ficar descobrindo ele na caçada, porque o intervalo de caçada do Cracudo é mais rápido do que os outros fantasmas, né? Uhum. Alô? Tá dando o WhatsApp pra mim. Então, se ele ficar caçando de 20 e 20 segundos, é um cracudinho. Se ele ficar caçando de 25 e 25, aí não é um cracudinho. Se a velocidade estiver normal e eu escutar ele bem a uma certa distância, provavelmente é um Spirit. Bom, eu só vou saber quando eu e caçada. Eu descartei o cracudo Polter e Mer, mas de qualquer jeito, galera. Eu ainda vou testar um polter, tá? Porque às vezes ele só não ativou a habilidade dele porque ele é xarope. Ele é xarope, entendeu, rapaziada? Então vamos pegar. Ah, é do esquadro que não? Uhum, então vamos pegar sapato mesmo, pegar o sapato da família inteira. Família saiu tudo descalço aqui da casa. Galera, deixaram tudo aqui. <laughs> saíram no cagaço, saíram tudo pô, com o pezão no asfalto. Dali, perdendo a tampa do dedão. E eu acho que é isso. Vamos tomar só o remédio para garantir que a gente consiga fazer Invocation na da é beijo. A gente tem que estar acima de 90%. 70 mais 25 dá 95%. Não é beijo? Então já vai dar pra fazer a caçada. Agora deixa eu pensar o que eu vou levar lá pra baixo. Acho que nada, né? Torcer pra ser um Revenant tá aí galera. Porque vai ser fácil de descobrir. Bom, lembrando que o tiro um demora para aumentar, então vamos esperar um pouquinho. 25% e incensar. A gente já vai fazer 25%. A gente vai pegar quando acender todas as velas. E purifique. A gente vai purificar quando botar ele pra tirar. Já temos sanidade suficiente. Dole. Dole, dole, dole. Deixa eu ver aqui. Uhum. Tem um aqui, tem um lá no Hide Spot, tá? Temos quatro incensos, tem dois na minha mão Uhum Deixa eu ver se eu não vou estourar a luz também, não quero estourar Mano, ele jogou alguma coisa aqui embaixo A Impressão minha, vocês escutaram? Não, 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 você não pode fazer isso não, cara e mané, a vela continua acesa, então Pode ser que eu nem pegue 25 agora Mas vamos ver Ah, o peladão, o peladão jeito de paixão, rapaziada Aí dão, aí dão Possivelmente é um mining, galera. Vamos cronometrar, cronometrar aqui. Parece que ele tá um pouco mais devagar do que o normal. Parece que ele tá um pouco mais devagar do que o normal, galera. Mas também parece que ele tá jogando bastante coisa. Eu nem sei se ele tá mais aqui. Ele tá aqui, ó. Ah, não sei onde você tá, não, cara. A temperatura não tá me ajudando. Mas não parece um tá aí, não. Mas tá parecendo um polter agora também. Bah, estou cafuso, rapaziada. Estou cafuso. Não tava dando para escutar ele, mas. Tá, ah, pera aí, vamos ver se a gente já elimina o Spirit, né? Tô cronometrando aqui O cronômetro ap apareceu para vocês também aí na tela Vamos trazer ele para cá agora Se ele caçar em menos de um minuto e meio Que aí não seria um Polter, né? Quer dizer, desculpa, não seria um Spirit, né? Porque ele vai caçar em menos de três minutos Ó, o Revenant tá aí provavelmente não é Acho que ele tava tá com velocidade normal Vou testar aí de novo, tá? Só para ter certeza Eu não escutei ele a uma certa distância Então talvez seja um Mining Eu quase não escutei ele subindo a escada então eu vou descartar aqui, ó, uma cacetada só. Spirit e polter nessa próxima caçada, tá? Lembrando que tem. Tem cruces lá, ó, já passou um minuto e meio. Já passou um minuto e meio. Passou um minuto e meio e passou também o tempo do Cracudo caçar. O Cracudo depois que você incensa, galera, ele caça ele caça depois de um minuto, certo? Ele tem. Ele é mais louco, um maluco da cabeça, então ele consegue caçar em um minuto. Pera, caçou. Tá, não é Spirit. Vamos ver a velocidade dele aqui embaixo. Alô, alô! Mano, eu tô escutando ele a uma certa distância, Pera aí. Pode ser um polter. Vamos ver. Mano, acho que é um taie, rapaziada. É, ele tá mais lento, ele tá mais lento. É um taie. É um taie, é um ta Galera, como que eu sei que é um taie? Ele tá envelhecendo, porque eu fiquei na sala dele, confere, confere. E ele, vocês percebem que ele não tá aumentando a velocidade, ó. Ele não tá aumentando a velocidade, ele não aumenta a cadência de passo. De passos. Os únicos que não fazem isso é taie e ranto. O Hanto. Por causa da temperatura, se tiver baixa, ele vai ficar rápido, se tiver alta, ele vai ficar devagar. E o Tae por causa da idade dele. Eles não aumentam a cadência, tá? Então se o Hunter estiver no calor, ele vai ficar devagar. E não vai aumentar a cadência. Se ele estiver no gelado, ele vai ficar rápido. Mas também não vai aumentar a cadência. Ele vai ficar num limite de velocidade. Já o Taie depende da idade dele. Como vocês puderam ver, ele envelheceu. E é, descobrimos ele por causa desse motivo. Eu tava desconfiando que ele tava um pouquinho mais do que normal. Foi só eu entrar na. No quarto dele, ficar um pouquinho em cima e descer de novo para a próxima caçada Que ele já entregou a paçoca, ele não aumentou a cadência Por isso que é um taie, vamos embora a GGWP Apesar de eu ter perdido aquela foto no começo que ele apareceu na escada Deu tudo certo, o chefinho vai ficar contente Dá, ah, não tinha jeito, galera. Lembrando, então, anotem aí no seu caderninho de Caça Fantasmas. Tá aí, não aumenta a cadência de passos, nem o ranto. Então, por isso que nós descobrimos ele. Ele começou a envelhecer e ele pode ficar muito mais lento do que aquilo, tá? Porém, eu teria ficado ficar bastante tempo lá na sala dele. Galera, desbloqueamos bastante itens tier 2, tá? Eu vou ver se eu já desbloqueei alguns aqui. Principalmente o Dot, misericórdia. Ninguém merece essa coisa aqui. O MF também. Nossa, beleza, vou gastar todo o meu dinheiro, rapaziada. Vou gastar todo o meu dinheiro aqui ao vivo, ó. Desbloqueando tudo. Spirit Box também. Nossa senhora, que alegria. Mano, o Tiro 2 já faz a função, hein? O, o termômetro não, não desbloqueei, mas também não vou usar. Eu poderia ficar com o Tiro 1, um, mas eu quero 2. Não tem problema. Level 33, a próxima. Cruzes nem se fala, então. 47, o bagulhete ali. Lanterna precisa, é bom. Level 47, desbloqueei o, o candelabro. Uhum. 41. 42, movimento 45 Opa, sensor de som é importante Ai, que acabou meu dinheiro, acabou F dinheiro do Bredowski Ai, câmera de foto era bom também ah, mas vai ser assim mesmo, tá? Nas próximas partidas que eu farmar, eu desbloqueio o resto dos itens tier 2, tá? Rapaziada, pra essa gameplay é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Uma gameplay com os tier 1. Agora ele já atualizou pros tier 2, aqueles que eu comprei. E é isso. Peço um beatmate. De deixa, deixa aquele like, comentário, se inscreve se ainda não é inscrito é Me ajude a bater a meta de 20 mil inscritos. A Pelvis do Fantasma. E tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo barra live. Falou!